Oi, gente linda! Hoje mais um vídeo aqui pro canal. Vocês devem estar reparando que o cabelo está lindo. Lindo, hidratado, gostoso de passar a mão. Ele tá com um cachinho nas pontas que eu fiz de um dedinho antes de gravar o vídeo. Porque hoje eu usei um produto que eu tava doida pra testar. Já vim assim, paquerando desde que ele foi lançado. E é um produto que ele pode deixar o cabelo liso, bem lisinho, né? Mas também pode deixar o cabelo cacheado, até mesmo crespo, ele pode tratar esse tipo de cabelo. Diferente do que todo mundo fala por aí, né? Do que todo mundo imagina por aí. Eu mesma imaginava que só quem quisesse ficar com o cabelo liso e escorrido que poderia usar. Se você gostou do resultado do cabelo, já deixa um joinha aí pra mamãezica aqui, ok? E se você quer conhecer esse produtinho que eu tô falando, continua assistindo esse vídeo. Tem mais ou menos uns 3, 4 meses que eu fiz a última progressiva, ou seja, a minha raiz, ela já tá dando ar da graça, né? Ela tá assim, ó. Ó, ela tá enrolando, porque ele é um miojinho desde a raiz. Aqui na raiz ele já começa a fazer aquele cachinho. E é onde justamente, ó, vou tentar virar. Ó, tá vendo? Ó, essa parte aqui em especial... É uma parte que assim, no, aqui ó, ó, olha só, essa parte ela fica assim muito enroladinha mesmo. E toda a raiz, que é justamente a parte que mais me incomoda, o cacho na ponta ele não me incomoda, eu até gosto de um cabelo frisado, um cabelo ondulado, mas o cachinho apertadinho, que é o cacho que eu tenho, é uma coisa que eu não gosto, né? E por isso que eu faço escova progressiva, lógico, né? Se eu gostasse, eu não faria. Mas é justamente o que me incomoda. É esse cachinho que vem desde a raiz, sabe? Aquela coisinha assim, bem pequenininha, aquele cachinho bem apertado. E é assim, justamente, o meu cabelo cacheado. Já tá na hora mesmo de fazer uma progressiva, né? Eu resolvi testar essa progressiva no chuveiro. Vou lavar o cabelo, vou lavar duas vezes com shampoo. Pode ser qualquer shampoo, ok? Não precisa um shampoo especial. Eu vou usar um anti-resíduos normal, né? Pra depois passar a progressiva. Agora que a gente já lavou a cabeça duas vezes, eu vou passar a progressiva no chuveiro. É pra passar da raiz até as pontas, passar em toda a extensão do fio. Te deixa agindo de 10 a 15 minutos. Eu vou deixar 15 minutos, que eu gosto sempre de deixar o tempo máximo, né? Até porque meu cabelo é bem enroladinho. Então eu vou deixar ele agir 15 minutos. Isso, pode passar no cabelo todinho, desde a raiz até as pontas. Nada de economizar nessa hora, né, gente? Eu sou mão de vaca, mas não sou mão de vaca com produto. Enquanto o maridão vai passando ali, distribuindo creme nos fios, eu vou falando um pouquinho do produto pra vocês, porque assim, muita gente quando ouve em progressiva no chuveiro, aliás, muita gente quando ouve em progressiva já imagina que só serve pra cabelo liso, né? Por quê? Porque as progressivas que até então nós estávamos acostumadas eram justamente pra alisar o cabelo, né? E esse é um dos diferenciais também da progressiva no chuveiro. Por quê? Porque ele pode servir para você alisar o seu cabelo, né? Para você manter o efeito liso, né? E duradouro. Mas ele não é um efeito definitivo, como as progressivas, né? Ele não fica, ele não dura por meses, né? Ele dura até a sua próxima lavagem, mais duas, três lavagens. Para quem, assim como eu, não gosta do cachinho, né, que tem... Ela vai alisar, né? Ela vai tirar aquele cacho se você termoativar, né? Por quê? Porque os componentes que essa escova tem, eles são justamente ativados com o calor, né? Ou seja, ele precisa, né, de uma escova, de uma chapinha para poder ativar essa química dele, né? Se você quer manter o teu cacho, mas quer um cabelo tratado, você também pode usar essa progressiva no chuveiro, né? Como é que você vai fazer? Você vai fazer igualzinho, usar o shampoo duas vezes, né? Shampoo tem que ser transparente, o fabricante até recomenda, né? Pra não usar o shampoo perolado, por quê? Porque o perolado não limpa tanto quanto o shampoo transparente, né? Isso a gente já sabe. Então usou um shampoo transparente, limpou bem o fio, usa duas vezes. Depois você vai aplicar a escova. Passou a progressiva no chuveiro, vai deixar agir de 10 a 15 minutos, né? Depois desse tempo você vai enxaguar normal, passar o teu condicionador, terminar a tua lavagem.
ok? Se você não quiser ativar a progressiva, né, com o calor, o que que você vai fazer? Você vai secar com um difusor mesmo, né, para manter o teu cachinho. Só que esse cacho, ele vai ficar definido, ele vai ficar hidratado, né, vai ficar um cabelo saudável. Ou seja, ele serve tanto para você alisar o fio, né, uma progressiva mesmo, da mesma forma que ele serve para tratar também o cabelo cacheado. Se você não quiser alisar ele, né, você pode não esticar, não fazer a escova com o secador, você pode só usar o difusor. Agora a gente vai tirar a progressiva, passar o condicionador e aí a gente vai secar, né? Vai ativar isso com o secador, porque eu quero o meu efeito liso. Gente, tô assim apaixonado, meu cabelo tá uma delícia, mas uma delícia assim. Eu amo cabelo assim, sabe? De você passar a mão e sentir que o cabelo tá assim, hidratado, tá gostoso, tá macio. Ele ficou brilhoso, realçou ainda mais o louro, que eu adoro. É, a escova progressiva no chuveiro, ó, tá vendo? Ela tirou todo aquele cachinho aqui assim, ó. Ele é bem, mas bem, bem, bem fechado. Ó, tá vendo? Ele ficou bem lisinho desde a raiz. Mesmo não tendo a mão do profissional, assim, o produto ficou perfeito. O cabelo tá assim, delicioso. Tá, a raiz tá lisinha, do jeitinho que eu gosto. Ela não tem assim, nenhum... Sabe, eu sinto, às vezes eu faço progressiva no salão e sinto aqui assim aquela ondulação que eu detesto. Eu tenho horror a sentir isso. E a progressiva no chuveiro, ela realmente assim, deixou bem lisinha mesmo. Tô adorando, amei o resultado. Então se você aí de casa ficou curioso também, assim como eu estava, se você quiser conhecer o produtinho, a progressiva no chuveiro, e quiser conhecer outros produtos também da Labela Liz, é só você acessar www.nochuveiro.com.br. Lá você vai encontrar todos os produtinhos da Labela Liz, inclusive a progressiva no chuveiro, que é fantástica, super aprovada. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tanto quanto eu gostei do meu cabelo. Se você gostou, não esquece de deixar o joinha aí pra ajudar a mamãezica aqui, se inscreve aqui no canal e acompanha em todas as redes sociais, tá bom? Um beijo, gente, tchau!